Depois continua, ó, sparirà la sabbia, si lascerà trascinare dal vento, è vuota quella piazza, ricordo quando ci stava vincendo, e sparirà la sabbia, i Areia desaparecerá e sparirá la sabbia e desaparecerá a areia. Si lascerà trascinare dal vento e si deixará arrastar pelo vento. Olha aqui, neste caso, esse dal significa, né, pelo. Si lascerà, si deixará trascinare, arrastar pelo vento. Si lascerà trascinare dal vento. Olha aqui, verbo lasciare, que é deixar, aqui está no futuro, né? Lascerà. La sabbia lascerà. Ok? A areia deixará. Então está no futuro. Mas a pronúncia aqui desse SCE é esse che. Em italiano, quando você ouvir che, pode ter certeza que se a palavra for original italiana, a escrita é exatamente essa, com SCE. Então, é che, tá?